Na sessão plenária ordinária do dia 11 de maio, foi constituída a comissão especial para fazer um estudo técnico e jurídico com outros órgãos públicos sobre a questão de implementar, de fato, a vacinação para os professores do município. Essa comissão é constituída pela vereadora Lucy Duarte, a tia da moto, como presidente, o vereador Givago Ribeiro como vice-presidente e a vereadora Marina Calegaro como relatora. Nesse momento, vamos conversar com a presidente dessa comissão especial, a vereadora Lucy Duarte. Vereadora, qual a importância de se constituir essa comissão para fazer esse estudo? Bom, Matheus, assim, e para os nossos telespectadores, sou a proponente dessa comissão, por isso sou a presidente. Nós propusemos essa comissão para dar um apoio ao Poder Executivo e também estudarmos em conjunto, por isso que ela tem mais um educador, eu como educadora e a vereadora Marina como jurista, que conhece a legislação, conhece as leis, para podermos em conjunto com o Poder Executivo encontrarmos um caminho para não trazer nenhum transtorno, tanto para o Executivo como para nós, professor, nós legisladores, mas que possamos estender essa vacina até os educadores. Já que estamos iniciando as aulas presenciais, nada mais que justo é darmos uma segurança para esses educadores, para os trabalhadores da educação, porque ela vem através de um projeto de lei que foi aprovado por essa casa, 6531, sancionado pelo prefeito, derrubado o veto do prefeito. Então, é uma lei, já é lei. Mas o que, que o Executivo nos coloca para poder aplicar na íntegra essa lei? Que ele está sendo barrado pela relação que o Ministério da Saúde propôs de grupos prioritários. Mas, bem, a gente viu que várias cidades, e tanto do Rio Grande do Sul como de outros estados, já estão vacinando os professores. Então, significa que eles encontraram alguma brecha na legislação para poder fazer essa vacina. Agora, por último, Esteio foi judicializado e ganhou na justiça o direito. Então, existe, sim, maneiras, argumentos técnicos e jurídicos para podermos estender essa vacinação até os professores. Então, montamos essa comissão, vamos trabalhar junto com o Executivo, com a parte jurídica do Executivo, com a parte técnica do Executivo, e também do Ministério Público, para não deixar nenhuma dúvida do que estamos fazendo, é algo constitucional e, principalmente, algo legal que não está ferindo as normativas do Ministério da Saúde. Então, o foco é tentar convencer o Ministério da Saúde para tentar aí colocar os professores nesta lista prioritária, então, tentar constituir aí uma alternativa. Na verdade, Matheus, é para encontrarmos maneiras legais para não ser questionado nem pelo Ministério da Saúde, nem pelo Ministério Público, ser questionado que o prefeito furou a fila, que o prefeito desviou a ordem de vacinação. Então, como os outros locais já conseguiram, nós queremos também ajudar o Executivo a encontrar esses argumentos legais para, se caso aparecer algum apontamento, ele ter embasamento legal para poder justificar o porquê, tanto tecnicamente como juridicamente. E a comissão pretende entrar em contato também com esses municípios, com a parte jurídica desses municípios, né, para ver como eles conseguiram ter êxito nessa questão, vereador? Sim, vamos partir assim, ó, do princípio. Amanhã nós já vamos ter a primeira reunião. Nessa primeira reunião nós queremos conversar com a parte jurídica do município e requisitar, principalmente das cidades aqui do Rio Grande do Sul, como Esteio, como Restinga Seca, como Bagé, como Cachoeira do Sul, que já estão vacinando, aonde eles encontrarem embasamento legal para poder fazer isso e apresentar esses embasamentos também para o nosso Poder Executivo. Então a comissão já tem a primeira reunião Sim, marcada. Sim, amanhã já estamos com a primeira reunião marcada, porque não adianta, né, Matheus e telespectadores, nós formarmos uma comissão para mais adiante estudar. As aulas estão iniciando, o vírus está aí, o professor está começando já a ficar exposto, já houve casos de professores já que contraíram o vírus,
embora não esteja ainda na aula presencial, mas as escolas não fecharam, eles continuam trabalhando. E tu imagina, se eles trabalhando remotamente e presencialmente, não com aula, mas com contato presencial com famílias, já contraíram, e tu imagina no universo de alunos dentro de uma instituição, o risco que estamos correndo, e eu tenho certeza absoluta, Matheus, que será uma catástrofe. Se estamos agora conseguindo controlar um pouquinho, com o retorno das aulas presenciais, vai expandir, vai soltar o vírus. Então, a gente precisa, é de imediato, é urgente, é o encontro desta alternativa para poder vacinar os professores. Tá certo, vereadora. Muito obrigado e sucesso aí na condução dessa comissão especial. Eu que agradeço, como sempre, a gentileza de vocês da TV Câmara, principalmente para passar para os nossos telespectadores e aqui para nossos professores, que não estamos parados. Estamos trabalhando, sim, pensando sempre na comunidade, na categoria e num trabalho de combate à expansão desse vírus com toda a seriedade e toda a responsabilidade. Tá certo. Lembrando, né, que essa comissão especial e as demais comissões especiais têm o período regimental de funcionamento de 60 dias, podendo serem prorrogadas por mais 30 dias. Siga acompanhando a nossa programação no canal aberto 18.2, o canal da TV Câmara, e em nossas redes sociais. TV Câmara, a tela da cidadania.